saída, criar um direito, um Estado de direito, um direito das coisas, que dê dignidade e que crie uma civilização. Isso é que é preciso. Senão, voltei mais aqui ou mais ali, não vai com a proibição da lei se eles fizeram o aborto. E quem quiser cometer suicídio ou ser assistido vai encontrar essa prisão. Agora, isso é uma solução não, absolutamente não me parece. Mas na minha, a solução vai mandar as pessoas para a cadeia. Mas também, da minha maneira de ver. A solução é criar uma civilização nova. O tribunal tem de impedir que alguém faça mal. Mas o tribunal, que não é capaz de recuperar aqueles que manda para a cadeia, não funciona. Se a gente quer saber, mais de uma vez, um caso, mais de um caso, o nosso jurista dissesse: olha, tu queres este tipo que meteu as pedras, achas que é recuperado, para aí que é melhor ele continuar a ser membro do Instituto ou não? Isso é uma coisa. Porque a maneira de fazer as coisas é dizer: o que é que tu queres? Queres recuperar? Ou queres dizer simplesmente que livrava o Instituto e acabou-se? O que é que tu queres? Porque a maneira de fazer as coisas é diferente. Frequentemente vou. Vou à prisão pelas pessoas que vão estar na diocese. É uma coisa que vem nestes jornais, nestes dias, no jornal, é uma das que está melhor, já, depois da denúncia europeia, está bastante melhor. Tiraram metade das pessoas de lá, portanto, criaram-se minimamente, soluções minimamente humanas, que era uma direção total. Mas, dentro daquele estabelecimento profissional, e que isso dá para ter a ver com a gente, as pessoas vêm para aqui, passam um dia em grupo de si, quando saírem daqui, é só uma volta em casa, saem para o corpo, volta a dar-lhes como lá. A gente quer esse sistema profissional punitivo, simplesmente, não é para recuperar as pessoas, quer recuperar as pessoas. O nosso sistema judicial, o que quer recuperar-se. Isso é que eu... E vai sair mais barato do que metê-los na cadeia, mantê-los na cadeia, construir mais cadeia. Vai sair mais barato e vai sair. E vamos construir uma sociedade diferente. Os desafios que nos ficam, aparentemente, este sonho e esta utopia de uma justiça de misericórdia é... Eu acho que é a única saída de criar-se alguma coisa de rico. Se chamar humano. Isso é claramente o desafio que nos fica. Os romanos tinham uma máxima que é sumum iuris, summa iuria. Isto é, se eu quiser levar, e era isso que a população fazia, no caso nós temos, faziam de um direito que não fosse capaz de ter a pessoa humana como centro, mas de ter simplesmente o princípio jurídico em si mesmo. Eu acho que, pelo contrário, há alguns ministros públicos que acabei de dizer, a coroa da verdadeira justiça não pode ser senão a misericórdia que recupera tanto aquele que foi ofendido como o ofensor. Isto como horizonte. É um horizonte utópico, mas é um horizonte onde vale a pena, onde vale a pena, do qual acho que vale a pena lutar. E lutar, não simplesmente como uma bandeira, mas lutar por um sistema de leis justas, de leis humanizantes, de leis recuperadoras do sentido da humanidade, do direito. Dado todo o poder que eu tenho no debate, se alguém quiser colocar
Eu tenho duas perguntas, mas se calhar é melhor responder à pergunta para não ser logo uma avalanche de questões. E a primeira pergunta prende-se com a questão de se desde a epístola de Paulo aos Romanos, no capítulo 13, não nos queda, em princípio, não diria uma laicidade, mas uma separação de direitos e da sua filiação e da sua relação, de um entendimento relacionado ou baseado em Deus ou na religião, ao qual apenas se remete a interpretação do direito nessa questão de dignidade ou de base em Deus, nos princípios da fé, se apenas a interpretação é que para qual se remete e não numa segunda perspectiva de criação do direito, que o Estado necessariamente poderá ou não ser laico ou não, e se isso não abriu a porta para a justiça do Adão ser a justiça do Adão, se a justiça do homem não é a justiça da terra. Em que ele está? Se o homem não é justo, ele terá a justiça. Sim, e se uma perspectiva, não diria de laicidade, mas se ao necessariamente obedecer às potestades, se não faz com que uma visão de fé ou de justiça e direito baseada na religião não está apenas submetida ao intérprete da lei e não necessariamente à criação dela. Mas isto foi o que eu tentei dizer com a própria formulação da aliança. Isto é, o direito e a linguagem do direito da aliança. A concretização disto é sempre uma. Não é uma delga, assim vai dizer, Deus manda simplesmente isto. Isso vem a diferença entre uma interpretação literalista da Bíblia e uma hermenêutica da Bíblia. Tanto para falar de outras tradições, mas também na tradição cristã, que defende uma leitura literalista das coisas. No Islão, por exemplo, o Corão é revelado desde até à capa. Portanto, não uma visão hermenêutica que diga isto é o sentido do texto naquela altura, como se faz a hermenêutica do direito, etc. Aliás, grande parte da hermenêutica nasceu precisamente do estudo da Bíblia. O que é que significa este estudo e o que é que é o sentido aplicado naquelas condições e aquilo que significa hoje? Bom, esta hermenêutica tem precisamente. Esta vez estamos a fazer uma coisa de má, mas eu digo, aquilo que Deus Jesus disse, aquilo que a comunidade consignou como sendo o Evangelho, é uma palavra já da comunidade. Nós não estivemos lá a gravar diretamente as palavras de Jesus. Isto é uma vivência daquilo e a interpretação daquilo da comunidade. Em Paulo, temos outra interpretação, não é uma interpretação, é sempre uma mesma que é uma palavra, mas é uma palavra que nos contextos diferentes sempre foi dizer de modo diferente. É composta das duas coisas, isto é aquilo que eu dizia precisamente. Em a palavra, a tal palavra de Deus Criador é encarnada sempre num contexto próprio. E se não entendermos isso, no contexto mesmo da ligação, grande parte destes códigos legais do Antigo Testamento são códigos próprios do mundo circunstante, da Mesopotâmia, de Canaã, do Egito, etc. Portanto, tudo isto, essa multividência, um mundo construído em que Deus está sempre presente, mas onde a construção é claramente humana. E é por isso mesmo que tem de ser adaptada à linguagem de cada época e de cada cultura. Porque senão não dá. Se eu vou dizer, por exemplo, que a cor para o mundo é o preto, os asiáticos vão ver comigo, vai a branco. Não posso regular as coisas, isto só para dar um exemplo. Minha congregação, a congregação dos padres do Coração de Jesus, na Irlanda, são os padres sagrados de Fígado. Porque lá, aquilo que a gente, como símbolo da emoção, etc., é o fígado e não o coração. Portanto, as linguagens mudam e têm de mudar, se quisermos ser inteligíveis para sermos fiéis à mesma tradição. Então, mas devemos ser referentes com a segunda questão, que nesse aspecto é mais extensa, mas nessa ideia da aliança, transposta para
a questão internacional numa multiplicidade de credos e numa perspectiva de universalidade, deixa-nos para a resposta aos problemas comuns uma concepção apenas de um fundo de consumo ecumenário comum, ou se interpretar a realidade nessa mesma multiplicidade, na questão da aliança e na interpretação para os contextos novos e quais da realidade, não é, em parte, aceitar o pressuposto de Baha'u'llah, assim, no sentido de a resposta de Deus para o mundo é sempre dada nos contextos em que está, para a realidade em que está. Sim. Aliás, eu disse, eu vou falar do ponto de vista cristão, da perspectiva da minha mão de evidência clara. Mas com um respeito por outras tradições, e que não tenho dificuldade de entender e de chegar, não tenho dificuldade de conceber conceptualmente, de aceitar que nesta realidade nós temos que ver aquilo que é possível, aquilo que é. Que pode ser consensual, de criar a tal construção humana de uma justiça que é de direito. Deus não quer impor de lá de cima a saber os detalhes do processo que a gente vai fazer, que isso tem de ser também feito por nós. É, quando falei da própria interação entre Deus e os seus enviados para situações concretas, como Moisés, a situação, a libertação do Egito foi uma obra de Moisés, a sua gênero, o seu conhecimento do deserto, o seu conhecimento da cultura egípcia, etc, etc. Foi uma tradição que vem apresentando, como se for, que é exatamente a figura de Moisés, há algo que mas é de Moisés, mas por detrás, e em Moisés, está a tal palavra de Deus que cria o mundo. Isso é o que acontece todos os dias. Um homem como Mandela, que citei, também uma das pessoas mais marcantes da nossa época, para entender. Um homem que passa 20 e tal anos na cadeia e sai da cadeia para ir apertar a mão àqueles que meteram lá de uma forma completamente arbitrária. Repressiva, esse homem é ele, mas ele por trás está algo diferente. E quem diz isso? Diz os grandes construtores, de gente que se levantou desta lógica infernal, simplesmente de violência e com violência, para criar a possibilidade de sonhar um mundo. Que sonharam, sonhando um mundo diferente, a partir de princípios diferentes de justiça. E a ideia da justiça, quem é que Mandela, claro, podia ter exigido e partido para uma vingança mais do que justificada, de não se discutir, não só para ele, mas de toda a partida. A ciência da tal transcendência humana que o sonho não é, não pretendo, e isso claramente não pretendo, pôr toda a gente a pensar como o Deus dos cristãos, como os cristãos o concebem, mas precisamente o cristão, a partir destes pressupostos, sente-se à vontade para ir dialogar e construir pontas e capacidades. Não pela imposição daquilo que quer, mas pela capacidade de construir um mundo. Mas, se me permite, eu vou ter a pergunta. Então, em que medida prática, concreta, é que depois consegue dar eficiência a essa visão em posições opostas? Principalmente religiosas, porque se querem que toda a vontade, toda a minha vontade é a lei, e como tal eu tenho que agir sobre a minha vontade, versus uma visão de olhar ao próximo. Como é que depois, em termos práticos, consegue estabelecer uma relação de comunidade, de aliança e de acordo para uma atuação? Isto não vai de uma vez só,
nem se consegue todos os acordos que é possível. O que Jesus diz, por exemplo, no princípio que Jesus diz, vocês chegam e anunciam o Evangelho, dizem paz a esta casa. Portanto, vocês vão, não são pais. Se não nos aceitarem, eles estão connosco, mas vão embora, não queriam uma guerra. Vocês não vão impor. É querer impor a minha vontade, por assim dizer, é a negação absoluta de Deus, daquilo que, pelo menos aqui, a negação absoluta, aquilo que mais nega Deus, é querer impor Deus com força. O que é precisamente isso? Foi por isso que Jesus morreu. Mas é precisamente isso, Jesus, a sair de sofrer o peso dessa violência, que abrindo através dela um caminho, como Gandhi, como o Tarquinho, como algo mais, mas a atitude é essa. É dizer, eu posso, simplesmente, ou tenho a via das armas, ou tenho uma via de sofrer, Jesus tinha três opções. Ou desistia do projeto, e teria morrido velhinho, porque era bom jogar a má pessoa. Ou assumia aquilo que os discípulos queriam, que ele ia jogar a via das armas, para ir à forma dos humanos, para acabar com os corruptos e pôr o reino nos mortos. E depois ia ter também as cadeias dele, para todos aqueles que não pensavam no mundo. E então, se não desiste, nem usar a via da violência, vai ser de sofrer as consequências dessa violência que sempre precisa sempre. Mas não teria tanta dificuldade, porque não seria com Santo Agostinho um pouco mais modesta se não orar. Como? Se não teria depois a dificuldade de implementação, não faça com que estejamos com Santo Agostinho, de ao povo não orar mais se não orar. Pode ser que orar significa colocar-se na posição dele. Portanto, estar na posição dele. Orar é uma forma de discernir e de me unir a Deus para a sua discernir a vontade de Deus. Orar, sim, fazer o que quiser, mas a orar, Jesus nunca desistiu. Orou, mas esteve lá, desafiou e afrontou a realidade. E essa arte, aquilo que se pede numa casa destas, é precisamente a capacidade de inventar, e aí precisa ciência jurídica, para inventar um mundo que seja humano, mas que ao mesmo tempo seja viável do ponto de vista da relação. Que não pode ser numa sociedade, simplesmente cada um faz mais ou menos na sua tradição. É bom que a sociedade tenha de deixar essa liberdade, mas tem de ter meios comuns de que isto não vire realmente um desconcerto total de que todos vamos ser vítimas. Portanto, a sociedade e um país têm direito e dever de ter as suas leis, de ter os seus códigos, mas deve pensar com justiça e dignidade, para que, e é tal coisa, mas que se não se criar a cultura da justiça, não se mudam os políticos. A uma certa altura, os tribunais vão ter sido. Eu queria que a sua crítica à justiça com as vendas, né, a balança e a estrada. Me encanta muito mais a Deus Egípcio, a Deus Amate, que é a expressão da justiça, porque exatamente ela tem as asas das andorinhas, né? E na punição, entre aspas, ela disse que a pena deve reconhecer a fragilidade do outro. Então a pena deveria ter a leveza de uma pena de andorinha. Então a deusa Marte, a deusa da justiça egípcia, ela me parece mais próxima com essa cultura a favor da misericórdia. No segundo aspecto da sua fala, me fez lembrar também nessa proximidade de que, enquanto seres humanos, ao viver a liberdade absoluta na criatividade, a gente corresponde aos desígnios de Deus efetivos, né, sobre cada um de nós, e como isso pode, de fato, essa transcendência, alcançar marcos concretos. Daí a sua fala me fez pensar exatamente a justiça restaurativa, a meu ver, ainda que em processo, é modelagem dessa compaixão, né, a justiça restaurativa. E essa tentativa de cada vez mais compormos mecanismos não punitivos na história, na realidade do meu país, por exemplo, do Brasil, nós temos um sistema próprio
na responsabilização do adolescente em conflito parental, em que o Estado brasileiro ousou dizer sobre esse ser humano frágil, não cabe a mim punir, cabe a mim resgatar a cidadania deste adolescente e colocar medidas que são socioeducativas, não mais o encarceramento indevido, né, a punição certa e absoluta, exatamente o que disseram. Na medida em que as instituições jurídicas elas têm essa possibilidade, essa perspectiva nova desse marco civilizador, que já falava também o Papa João Paulo II, essa civilização do amor, eu acho então que, na medida em que se contempla todas essas questões a favor da vida, é realmente um mecanismo de assegurar que estamos constantemente modificando, atualizando, melhor dizer, atualizando a linguagem de Deus misericordioso nessas novas perspectivas. Quando vejo a magistrada presente nesse anseio dela em resgatar o direito, por exemplo, do trabalhador, é como se dissesse: eu fui escravo, os meus pais foram escravos, é necessário que tenha o sábado que? Da justiça, da dignidade do trabalhador, das horas vividas. Então eu percebo que nós juristas temos um papel fundamental de colocar exatamente essa mensagem de Deus, que não precisa dizer sobre Deus. É uma linguagem laica, mas que seja garantidora da dignidade da pessoa humana. Assim, fiquei encantada com a sua fala e trabalhamos na Universidade Federal de Santa Catarina, onde eu atuo como investigadora, o núcleo exatamente que comunga essa sua construção. E o núcleo se chama Direito e Fraternidade. Então, assim, fiquei muito feliz, até trouxe de presente para o senhor esse livro, em que se assemelha um pouquinho, né, com a perspectiva do ciclo de conferências com a justiça do século XXI. E essa última obra que o núcleo lançou é o Direito do Século XXI, o que a fraternidade tem a dizer. E uma linguagem, Dom José, extremamente laica. Laica. Eu acho que é isso que é a nova redefinição da nossa humanidade. Quando a gente consegue dizer para o homem na linguagem do homem. Assim que a gente constrói na Federal. Obrigada, Regina. Obrigada. Posso? Muito bem. Muito obrigada, gostei imenso. E é engraçado, porque a minha questão é exatamente aqui na sequência da intervenção desta senhora. O Dom José, quando fala exatamente no direito penal meramente punitivo, inclusive, portanto, nos sistemas prisionais que nós temos, sem a capacidade regeneradora, recuperadora, exatamente dos delinquentes, eventualmente, dos que praticaram os delitos, nós até tínhamos, penso que é exatamente aí que fala do direito restaurativo, não é? Aquilo que nós falamos em Portugal da reinserção social. Que é curioso e de facto é de lamentar, porque nós em Portugal até temos um dos sistemas mais avançados em termos de reinserção social. Nós tivemos uma prática legislativa baseada exatamente no direito alemão, dos mais avançados do mundo em termos de reinserção social, e tivemos isso em prática, portanto fizemos essa legislação logo passado pouco tempo, que curiosamente até começou, enfim, com alguma ascendência e que tem vindo cada vez mais a cair. Portanto, ultimamente dá-me a ideia que não estará tanto em prática, ao invés daquilo que era previsível, em vez de aumentar, decaiu exatamente essas tais práticas da reinserção social, exatamente penso que o tal direito que o restaurativo, não é? Portanto, eu penso que isso era uma das ferramentas fundamentais. Basta, portanto, o direito positivo não se alienar totalmente ao direito natural, pelo menos levar até essa questão, não é? Neste caso, não propriamente para a misericórdia, porque obviamente, mas indiretamente, fazia uma misericórdia, portanto, não naquele sentido que nós falamos aqui de Deus, mas exatamente uma misericórdia da sociedade, sendo capazes de pôr em prática essa legislação. Basta pôr em prática essa legislação, em que os delinquentes tivessem exatamente essa capacidade de haver essa tal reinserção e saírem desse sistema meramente punitivo. Portanto, havendo, de certa maneira, essa capacidade regeneradora, haveria, de certa maneira, também mais essa capacidade de criar a tal nova civilização que fala, não é? E essa tal regeneração. Portanto, eu penso que bastava um pouco pôrmos mais em prática aquilo que temos. Bastava com só isso.
já atenuou há bastante. Muitas vezes a falta também de boa vontade, não só dos homens, mas penso eu que muito também, e nós aqui no mundo do direito, um pouco a pouca vontade também jurídica de levar à prática as próprias leis, que até tem-se à mão, não é? Isso aliado um pouco à boa vontade dos homens, leva muitas vezes a esta dificuldade da regeneração. Portanto, não sei. Tenho aliás, pelas intervenções, neste campo, visto alguns deles, também aqui no meio de nós, precisamente dos professores, dentro do sistema e da idade, não me exagero, a legislação que se refere, mas sei que algumas pessoas estão bem empenhadas nisso, até com programas de reequipar a pessoa com novos instrumentos para a sua reinserção, a partir do centro da própria detenção. Isso acho que é aquilo que nós temos de fazer. E conheço também outros países, coisas boas, coisas bem menos boas neste campo. Acho que é um dos motivos em que é fundamental. Eu aqui, de propósito, utilizei, seja uma linguagem tipicamente cristã e uma perspectiva de diálogo e propósito. Isto é, primeiro, porque é o vocabulário que se usa na Bíblia, é esse, senão não faz sentido. Mas, procurando fazer um ponto que não, acho que muitos, foi como comecei. Deus cria a secularidade porque há aí que sejam as coisas. Jesus não veio com a pretensão de instituir um califado cristão, mas veio com a pretensão de que no meio deste mundo mudar a direção do mundo todo. Porque senão ia ser um reino de Deus com as suas fronteiras, com as suas cadeias, com o seu sistema administrativo, com tudo isso. Então, isso tem de ser transversal para criar uma situação onde a gente saia realmente assim, claro, encapsuladamente, em que cada um pensa no seu próprio domínio e não sai para uma tal visão. Quando falo de transcendência, eu falo de transcendência em vários níveis, não só uma transcendência espiritual, mas uma transcendência que significa uma capacidade de convergência, o tal diálogo não fácil, mas absolutamente necessário, porque senão os campos aí não temos todos a cabeça. Isso é a verdadeira ciência, que eu acho, que é a ciência da política, que é a ciência do direito, que é a ciência de pensar estruturas e modos de organizarmos como o mundo que é a paz. Porque a capacidade de estabilizar nós temos, a capacidade de violência que nós temos, nós temos capacidade de nos suicidarmos todos. E, portanto, ou nós entendemos outras vias, ou então o nível de potência mais subido, mais curto. Nestes dias vai todas as coisas que se tem falado tanto do resto da Guerra Fria, tudo isso significa, mas de uma forma muito mais complexa, muito mais perigosa.